Levi, se você beber água no bico, eu vou quebrar teus dentes. Pega o copo pra beber água. Levi, guarda o copo e guarda a jarra. Levi vai guardar o copo sujo? Lava o copo com sabão, Levi. Levi, seca o copo. Guarda o copo, Levi. Levi, seca a pia. Ai, Jesus, entra na minha casa, entra na minha vida. Levi, foi aí que você pegou o pano? Oh, papai do céu, meu Deus do céu.